Oi, amados, tudo bem? Muito prazer, meu nome é Nanji Sorsan e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Bom, eu sei que todo mundo me conhece aqui e eu nunca vim me apresentar, mas você que é novo no meu canal, já deixa um like aí, já me segue. Bom, eu sou mais uma brasileira, sou mais uma paulista aqui nas Américas. Eita! Meu carro apitou. Eita, preula. Ai, meu Deus, eu sempre esqueço de colocar gasolina. Quem esquece de colocar gasolina e espera o carro apitar, gente? Eu sou dessas, eu sempre faço isso. Bom, sou mais uma brasileira aqui nos Estados Unidos. Eu moro no estado da Pensilvânia, moro na Filadélfia. Aquela cidade do Will Smith, né? Bom, gravo vídeo pro TikTok. Na verdade, eu comecei gravando no TikTok. Também gravo no meu Instagram. Se você não me segue nas redes sociais, vou deixar aqui meu arroba nandizorzan. E tô sempre mostrando a minha rotina, gente. Sempre mostrando a minha rotina aqui nos Estados Unidos, mostrando meus trabalhos, dando dicas, algumas coisas na cozinha também que eu me atrevo. Tenho uma filha, a minha filha chama Júlia. Bom, acho que todo mundo conhece a Júlia. Enfim, gente, bora lá para uma limpeza comigo. Ah, tá, o que que eu faço aqui, né? Eu trabalho na limpeza aqui e também trabalho com redirecionamento de compras, tá? Eu envio compras das pessoas daqui dos Estados Unidos para o Brasil e para todos os países, né? Do mundo. Então é isso que eu faço aqui, gente. Aqui é assim mesmo. A gente trabalha em várias coisas, a gente aprende várias coisas. Deixa eu passar, moça. A gente aprende várias coisas e é um lugar que a gente vai se reinventando. A gente vai se reinventando. A oportunidade que apareceu, amigo. Ó, já agarra. Peguei aqui na casa que eu vou limpar. Mas ainda falta uns minutinhos para entrar e vou contar um pouquinho da minha história, por que que eu vim para os Estados Unidos, tá, gente? Bom, quando eu tinha de 12 para 13 anos, a minha mãe foi para o Canadá. Peraí, né? Canadá e Estados Unidos são dois países diferentes. Sim, eu sei. Só que ela foi numa época que a gente estava muito. A gente estava não tendo o que comer, gente. A gente estava assim, numa época da nossa vida que foi muito difícil, muito difícil. Não tinha emprego. Meu pai não estava muito doente, não conseguia trabalhar. Meu pai sempre foi muito doente, ele já era de idade. E a minha mãe recebeu uma proposta da irmã dela, canadense. A minha mãe tem duas irmãs canadenses. Ela recebeu uma proposta de uma das irmãs de ir para o Canadá e cuidar da filha dela. Então ela ia como babá. Então ela ia como babá cuidar da sobrinha que tinha acabado de nascer. Um beijo, Nicole. Hoje a Nicole já tá grandona já. Bom, e não tinha como levar os filhos, não tinha como ir em família, era só a minha mãe, né? Era só a minha mãe. Enfim, minha mãe foi e deixou a gente para trás. Ela viu que aquilo era uma oportunidade. Muita gente falou: "Nossa, sua mãe te abandonou", né? Mas eu não vejo isso. Eu vi que ela tinha que ir. E isso me inspirou, porque, mano, uma pessoa sair, né, deixar dois filhos para trás, 40 anos, 40 anos. Ela me motivou a desbravar, ela me motivou. Tipo, eu era jovem, mano, tem que ir também, né? E também é uma oportunidade. Falei, mano, se minha mãe vai, com certeza ela vai me buscar, né? E foi passando os anos, ela falou que ia ficar um ano. Esse um ano virou nove. Nove e pouco, quase 10 anos. Então eu passei a minha adolescência toda longe da minha mãe e minha mãe não me buscou. Enfim. E aí eu falei: "Não, agora eu vou sozinha". Porém, enquanto a minha mãe estava no Canadá, eu sabia, né, o que estava acontecendo. Eu sabia que era difícil as coisas, né? Para levar filhos, se legalizar, processos, enfim, processos demoram muito, né? Ai, enfim. Falei. Eu comecei a ver a parte da minha cidadania italiana, porque eu sabia que pelo meu sobrenome, o meu tataravô era italiano. Então, com 15 anos, eu comecei a pesquisar todos os documentos, gente. Comecei a pesquisar. Eu ia nessas cidadezinhas procurar documentos no cartório.
Enfim, então eu comecei a fazer, com 15 anos eu comecei a fazer a minha pasta. É, a pasta italiana é de você até a pessoa que veio da Itália. No caso era meu tataravô. Quinta geração, tá? Quinta geração. É, então eu comecei a correr atrás desses documentos, tá? Eu tinha primos distantes, também primos que eu não falava, que já tinha feito. Porém, eu não tinha contato, eles não queriam passar muitas coisas. Sempre eu ia para lá, para Minas, procurar. Ai, meus documentos já não tá comigo, meus documentos estão tá na Itália. E nunca falava que era possível emprestar a pasta, né? Então eu falei, mano, se eles conseguiram, eu também vou conseguir, gente, né? Não é nada impossível. Então, se vocês quiserem saber um pouco mais como que eu fiz, né, a cidadania italiana, vocês me deixam saber aqui, tá? Vocês viram que eu tentei arriscar por tudo quanto é lado? Tipo assim, eu queria arriscar. Fora do Brasil, eu queria sair. Deixa esse caminhão passar aqui. Passou. Enfim, né? Eu fui vendo as oportunidades. Se não fosse Canadá, eu tinha Europa, né? Que também não era ruim. E nem é, gente. Eu morei lá, não é ruim. Enfim, nessa adolescência, eu conheci o meu atual marido, tá? O meu marido, que eu sou casada aqui nos Estados Unidos. E ele tem duas irmãs americanas. Só que até então, a minha cabeça já estava um pouquinho ou no Canadá e metade na Europa. Então, eu já andava no Google Maps pelas ruas de Paris, eu andava pela Itália, eu queria, tipo, ver as coisas assim, sabe? Andava no Google Maps, olhando as ruas. E aí encontrei com esse meu namorado, né? Ele era meu amigo na época, a gente era bem. Eu tinha 15 e ele tinha 18, 19. Buguei. Ele é 5 anos, 4 anos e meio mais velho que eu. Então ele era isso aí. E aí ele me falou que ele tem duas irmãs americanas, que eles tinham aplicado pro visto dele, só que demoravam, enfim. Aí eu falei, ah, beleza, o que que a gente pode fazer? Eu continuo fazendo minhas coisas da Itália, eu continuo vendo uma porta para Itália, para Europa, né? E você, já que tá caminhado aí nos Estados Unidos, você vê o que sair primeiro, o que a gente imaginar. Tipo, vai ser melhor, a gente faz. E outra também, a gente nem sabe se a gente vai estar junto, né? Jovem, jovem fica planejando umas coisas, nem sabe se vai estar junto naquela época, né? Bom, e assim foi. Ele fez o processo americano, que demorou pacas, demorou muito, que é de irmão para irmão. Agora tá 12 anos. A sorte dele é que a irmã fez há muito tempo, quando ele era jovem, né? Quando ele era criança. E eu fui fazendo a da Itália sozinha, né? E, enfim, como demorou muito e a gente continuou junto, né? A gente não se separou no Brasil. A gente saiu primeiro da Itália, né? E iria sair primeiro da Itália, porque eu queria ir para Itália. E quando a gente vai para Itália, é muito mais rápido do que esperar no Brasil, né? Falam 3 meses, mas o meu demorou 6, tá? Então depende aí de processo para processo. Ai, deixa eu respirar um pouco, tomar um café. Gente, eu esqueci geral de colocar gasolina. O carro apitou, eu limpei a casa, já tava do lado da casa. Vim embora com maior fome, maior vontade de chegar em casa. Quando eu olhei pra bomba, eu falei, meu Deus! E olha que eu peguei trânsito, gente. Meu carro andou na reserva 40 minutos. Gente, eu tremia. Quando eu vi, eu comecei a tremer. Quando eu olhei, eu falei: Meu Deus, me ajuda, meu Deus, eu prometo nunca mais esquecer de colocar gasolina. Aí já cheguei na minha saída. Bom, a gasolina aqui, 3,29.
Aqui na Pensilvânia a gente mesmo coloca a gasolina. Coloquei o cartão, né? A senha. Aí você tira o ganchinho aqui. Põe ali. E escolhe qual que você quer pôr. Eu vou pôr a de 3,29, tá, gente? Vou pôr a regular. Aperta aqui. Aí tem um ganchinho aqui, ó. Vê? Aí aqui tem uma alavanca, ó. É, começou a encher, ó. Ups. Ih, essa bomba tá esquisita. Só porque eu tava mostrando. Ah, que legal. Isso que o carro é novo, hein? Será que é a bomba ou é o carro? Tem que colocar um pouquinho pra fora, assim, ó. Não pode pôr o negócio dentro total. Aí eu coloquei uma travinha aqui, ó. Tá vendo essa travinha? Aí nos dias que tiver muito frio, aí você pode entrar dentro do carro e espera encher. Quer? Vamos ver quanto que vai dar. $29 já. Vai subindo, né, gente? Ah, agora deu certo, que bom. Eu tive um Jeep, esse aqui é um Jeep. Um Jeep Compass. Mas eu já tive um Jeep bem antigo quando... Coitado, deu pau, fundiu o motor. Bem velhinho. Agora encheu. E esse Jeep tava com o mesmo problema assim também. Eu não podia colocar esse negócio aqui todo. Bom, enchi o tanque, tá? Deu $42,66. Enchi o tanque do carro. Tá caro, viu, gente? Era bem mais barato. R$3,29 o galão. Quando eu cheguei aqui na Pensilvânia, pagava R$2,30. Subiu $1 o galão. Bom, gente, deu tudo certo. Eu sempre esqueço de colocar gasolina, mas deu certo, graças a Deus. Agora eu vim trazer vocês para passear um pouquinho aqui perto de casa. Deixa eu virar a câmera. Peraí que eu não sei mexer nesse negócio direito. Aí, ó, pra vocês darem uma olhadinha. Bom, vamos falar de valores, né? Hoje eu limpei uma casa. Olha, eu entrei na casa, era umas 8 da manhã e saí, era quase 5 horas. Quase 5 horas da tarde. E não é sempre que eu consigo umas limpezas assim. Essa foi uma limpeza deep clean, que é uma limpeza profunda, né? É uma... Olha, colocaram um negócio no lixo. Vocês gostam de ver coisa no lixo, gente? Lixo assim, eles deixam na esquina. Eu cortei aqui, desculpa o assunto. Eles colocam na esquina, deixa eu virar a câmera pra vocês, peraí. Ó, virei a câmera. Eles colocam assim, gente, para as pessoas pegarem, ó. Tá vendo? É uma cadeirinha de criança e um pula-pula. Tá novinho, gente. Ó. E tem mais brinquedo. Olha, tem um brinquedinho aqui dentro. Eles deixam assim na rua. Ó, ó. Mas é bem comum isso acontecer. Já achei muita coisa. Se vocês gostam de vídeo que a gente acha coisas na rua, nossa, eu já achei demais. A minha casa eu acho que é 90% coisas que eu achei na rua. Eu já achei muita coisa na rua. Mas também dou, também passo pra frente, sabe? Quando eu compro uma nova. Bom, voltando a falar da limpeza, né? Nem sempre eu tenho uma casa assim, uma deep clean para fazer, né? Se vocês quiserem saber da diferença das limpezas aqui, o que é deep clean, o que é regular, o que é move-in, o que é move-out, me deixa saber aqui nos comentários que eu posso fazer um vídeo sobre isso, explicando as diferenças da limpeza. Nem sempre eu tenho, mas dá um dinheiro bom, é bem cansativo. Ó, hoje a limpeza deu $400, tá? Em uma casa. Pensa numa casa suja, gente. Aí o pessoal pergunta aí, Nandes, você é tão fortinha. Ai, gente, isso aqui eu acho que é limpeza. Porque eu não sou... Eu faço treinos em casa, mas eu não sou de pegar peso. Então eu acho que é mais de limpeza mesmo. Foi isso, meu primeiro vlog aí no YouTube.
Me deixa saber aqui nos comentários, porque eu acredito que são os comentários e as ideias de vocês, eu quero saber disso, eu quero saber aquilo, que ajuda a gente, né, a gravar, a mostrar o que vocês querem saber, né? Se você gostou, deixa um like aí, me dê sugestões de vídeo, eu vou fazer o possível para gravar esses vídeos que vocês me pedem. Deixa o seu like e se inscreve aí no meu canal. Ai, que chique. Nunca imaginei que ia falar isso. Enfim, gente. Um beijo. Obrigada por vocês estarem inscritos aqui, tá? Mesmo que eu nunca tenha aparecido. Mas eu tô sempre lá, gente. No meu Instagram, lá no meu TikTok, né? Enfim. Um beijo.